Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo do Carlos Alberto Cavaiza, né? Se você não é inscrito no canal, por favor, não se acanhe, inscreve no canal nosso aí, ó. Depois ativa o sininho das notificações, coloca em todas, né? Para que o YouTube sabe que você é inscrito no meu canal, né? E que manda, ele manda para você, tem vídeo novo do Carlos aí, ó, tá? Depois do vídeo, ó, assistir o vídeo, ó, comenta aí sobre o vídeo, o que você acha do vídeo aí, ó. Então, como eu havia comentado, eu instalei uma soundbar na minha televisão 65, ó, com bala. É uma JBL, ó, Studio 2.0. Divide o espaço, né? Tem um apartamento aqui de 56 metros quadrados, né? Aí não tem muito espaço, ó, pequeno, né? Aí eu coloquei essa soundbar aqui, ó, para dar uma melhorada no som, né? Ficou jóia o som, ficou bala, ó. Sente só. Pequena, mas é fantástica. Show de bola, ó. Pequenininha, mas dá conta do recado, ó. Muito legal, ó. Mas Studio JBL Studio 2.0, pequenininho, ó. Não é caro, ó. Paguei $115 lá em Salto del Guairá, né? No Brasil eu calculo que seja uns R$1.300 aqui no Brasil. Lá eu paguei $115, ó. Tá na cota, ó. Tranquilo, dei um passeio lá, ó, e comprei essa soundbar aí, ó. Ficou show, ó. 2.0. Muito legal. Ela vem com esse controle aqui, ó. Coloquei no saquinho plástico, né? Devido à gordura, né? Então, para conservar o equipamento, ó. Ficou show de bola, ó. Legal. Se não me engano, ela tem 26 watts RMS, ó. Por ser 26 watts RMS, ó, o som dela tá excelente, ó.